câmera. Uma câmera. Uma câmera. Oi. Fala, galera. Então, esse é um mini filme, né, das plantações, que a gente pode ver que as plantas são muito importantes. Se vocês gostaram desse filme, né, desse mini filme de plantas, né, vocês verem as plantas são muito importantes. E vocês verem como que é o chão, as plantas por dentro e como que é você morar em um paraíso de plantas, que dá pra ver tudo isso daí que vocês viram. Então dá pra vocês imaginarem como que é. Tudo isso tem um motivo.